Oi, gente, eu sou o Ricardo Rojas, sou fotógrafo e fundador da Mobigrafia Cultura Visual. Estou começando mais um Cultura Visual e hoje com Bruno Marossi, da produtora Blues. Fala, Bruno. Exatamente. Tudo bem? Tudo, e você? Tudo em ordem. Obrigado por ter vindo. Obrigado pelo convite. Minha Felizão. Vítima de hoje é o Bruno. Estou preparado aqui, que vem umas perguntas. Bruno, eu queria começar nesse primeiro bloco... Queria que você falasse quem é o Bruno. Tá bom. Como é que o Bruno veio parar? Como é que foi o início da vida do Bruno para chegar onde você está hoje? Vamos lá. O início da vida do Bruno é como de qualquer outro jovem, eu acho que é mais do padrão de não saber o que fazer da vida. Né? Tem algumas pessoas que nascem certas de, vou fazer medicina, vou fazer advocacia, direito, alguma coisa. Mas eu não, era aquela pessoa perdida... que gosta de conversar, que gosta de avião, que gosta de um monte de coisa. Gosta de carro. Podia ser desde piloto de avião, helicóptero, até um comunicador. Então, foi uma fase bem conturbada, adolescência, só de estudos com colégio. Até que, quando eu terminei o colégio, eu fui morar fora do país. Saiu, em vez de fazer vestibular, você saiu. Exatamente, eu falei, eu não sei o que fazer. Eu realmente não sabia o que prestar. Eu estava entre psicologia e comunicação. Então coisas já distantes, muito diferentes. E aí eu fui, passei 8 meses fora. E foi um momento de aprendizagem. Assim, de olhar... Geral, olhar para mim, viver a vida sozinho, entender um monte de coisas... E também de trabalho, só que o trabalho é da sobrevivência, né? Eu fui sem dinheiro, então trabalhei de ajudante. Você foi pra onde? Canadá. Tá. Puta, país... Delicioso. Cara. Um dos países que eu mais gosto, assim, tem um carinho especial por lá. E morou aonde lá? Morei em Red Deer, é uma cidade em Alberta. Tá. Morei por 5 meses lá e depois por outros 3 meses viajei o Canadá todinho. Todinho, de ponta a ponta. Então, assim, delícia. Conheço o Canadá realmente bem em cada lugar que eu parava. Dá pra ser guia turístico lá no Canadá. Tá, no Canadá dá, viu? Só que não no inverno. Não. Eu peguei 3 estações menos o inverno mesmo assim eu peguei menos 32 graus. Assim, não pegando inverno. Não. Né? Não pegando inverno. Mas vamos lá, vai pra ser prático. Nesses trabalhos de sobrevivência, eu acabei sendo lixeiro e faxineiro. Eu tirava lixo, literalmente limpava vidros de um jornal local da cidade de Red Deer. E lá eu comecei a ter contato com o pessoal que escrevia, que fazia matérias sobre a comunidade pequena. Lá era uma cidade bem universitária, assim, juro. Eram 4 cantos a cidade, assim, meio que em X. É uma cruz, na verdade. Eu não lembro o número de habitantes, não vou me arriscar a falar bobagem aqui, mas era realmente pequena, né? E o Canadá já é um país com pouca população. E eu fiquei amigo de todo mundo, assim, de todo mundo que escrevia, eu sabia os casos que aconteciam na cidade, e eu falei, caceta, que coisa legal essa. E foi quando eu comecei a entender que talvez o meu meio fosse de comunicação. Tá. Mas você estava convivendo, de uma certa maneira, com o pessoal da comunicação. Exato. Ali, efetivamente. Mas como eu ia trabalhar na comunicação? Escrevendo, desenhando, sendo atendimento numa agência, nem sabia as áreas, né? E aí, quando eu voltei para o Brasil, minha irmã, ela é da área de finanças, só que trabalhava numa agência. Pode falar nomes aqui? Pode, pode. Trabalhava na DM9. Eu trabalhei lá. No... 7 anos. Porque... Ah, se bobear, vocês se cruzaram lá. Lá ela era conhecida como Karina Cortes. Eu conheço. Eu não lembro da fisionomia, assim. Não vou lembrar, não vou arriscar agora, eu não lembro quando, mas ela ficou, acho que, 8 anos. Eu prestei serviço pra DM9 a vida inteira. Ah, então ela deve ter te pagado alguma coisa. Chegou nota no seu nome lá pra ela pagar. E aí minha irmã, ela falou, olha, eu conheço a diretora de RH aqui, se quiser fazer um estágio não remunerado, lógico, a gente consegue, né? Aquele momento de agência. E eu não topei. Tá. Tá certo ele. Não topei. Garoto esperto. Afinal, já tinha trabalhado no Canadá. Eu não topei, mas foi quando eu decidi fazer publicidade. Então, eu voltei. Tá. Tinham poucas... como chama? O vestibular aberto. É. Poucas provas ainda abertas. E eu falei, vou me arriscar nisso aí. Consegui prestar PUC e Mackenzie. Eram as duas únicas abertas ainda das que eu julgava boas. Aí eu vou adivinhar. Entrou na PUC. Entrei na PUC. Passou em Facebook. Fiz PUC. me formei na PUC, enfim. Mas antes... eu já na faculdade, no começo, eu falei, bom, tenho que entrar no mercado e não vai ser de maneira não remunerada na agência da minha irmã. E aí eu fui convidado para trabalhar no grupo MS Farmacêutica para ser propagandista. Eu li isso.
Eu li isso no teu, em algum dos seus perfis ali. Propagandista. E olha só, se tem uma profissão que eu tiro o chapéu é essa, cara. Eu fiquei 2 meses, 3 meses, eu desisti. Porque imagina, você trabalha com uma bolsa pesada, cheia de remédio. Rodando pra lá e pra cá. Rodando pra lá e pra cá. Com nota fiscal, seu carro cheio de droga. Afinal, né? Drogaria. Exato. Cheio de drogas ali. Polícia te para, você tem que mostrar a nota fiscal do porquê você tá fazendo aquilo. E você não tem um banheiro. É o dia inteiro trabalhando, rodando São Paulo, com perigos de segurança. E você não quer fazer um xixi, você tem que parar numa padaria, pedir licença ou consumir um cafezinho pra pelo menos justificar aquele banheiro. Então, foi uma... Foi uma experiência terrível, mas que me abriu um olhar de entender que eu gostava da comunicação, mas eu não queria fazer a comunicação. Então, foi quando abriu um espaço na minha mente de entender que eu poderia ser um cara comunicativo e trabalhar de maneira comercial dentro da comunicação. Entendeu? Então, era ainda tudo muito confuso, mas eu entendi. Bom, beleza, eu estou fazendo publicidade, eu não quero ser redator, eu não quero... Ser diretor de Photoshop, arte. Photoshop, eu não sei abrir o Photoshop. Eu não tinha nem Mac nessa época, todo mundo já com seus Macs lá. Não, eu era muito ruim nessa parte, mas me encantava a publicidade, a comunicação, jornal, vídeos, tudo. Então, foi daí... Foi um momento muito rápido, assim, foi coisa de 12 meses esse processo de sair do colégio, voltar, já estar no estágio, onde eu tive uma formação bem clara da minha vida. Então, foi daí que o Bruno profissional surgiu. E aí depois veio, se quiser eu entro, veio a carreira mais voltada para as agências. Aí você entrou na faculdade, já na comunicação, começou a fazer o... fazendo outros trabalhos, né? Exato. Quando você se formou, você já estava na tua carreira na área da comunicação? Já. Quando eu me formei, eu era diretor de novos negócios do grupo TV1. TV1. E também fazia atendimento a alguns grupos de conta. Então, eu me dividia como atendimento e como novos negócios. Na TV1, eu fiquei 7, quase 8 anos, ou 8, quase 9, não lembro agora. Então, a tua área sempre foi uma área mais comercial, mais atendimento. Mas sempre na comunicação. Sempre dentro da comunicação. Mesmo no ramo farmacêutico. Mesmo no ramo farmacêutico, o próprio nome que se dava, acho que hoje é representante de venda, alguma coisa, era propagandista, afinal eu estava fazendo propaganda para os médicos. Então, mesmo ali que pode distanciar um pouquinho, ainda estava já dentro da minha área. Tanto que para pegar esse estágio só podia administradores ou quem fazia comunicação social, publicidade. Então, foi isso. Mas quando eu saí formado da PUC, eu já estava bem direcionado ali do que eu queria fazer. Já, ali você já tinha muito claro o que você queria, o que você gostava. Já, muito claro. Naquele momento, você já imaginava... em algum momento está envolvido com uma produtora? Do jeito que eu estou hoje, não. Então, vou dar o spoiler aqui para a gente chegar. Hoje eu sou sócio de uma produtora chamada Blues, né? Como você me apresentou. Eu entrei nessa produtora já sendo sócio. Mas eu conheci a produtora contratando o Bruno Bock, que é o fundador. Sim, e o Samuel Costa, que era o outro sócio. Até hoje, né? Não saímos dessa formação. Para fazer um trabalho para mim de um cliente que eu atendia na TV1. Então, a TV1 é um grupo de comunicação. Naquele momento era de 6 empresas, hoje são 4, cada uma num segmento. E eu trabalhava na área de comunicação digital, que era aquela hora bem dividida entre on e off. As agências estavam saindo do CD-ROM interativo para sites, aquela coisa... apesar da cara, eu tenho uma historinha, tá? O mundo novo que ninguém sabia o que ia ser. Então, estava inserido nessa parte do digital. Tá. Só que o grupo TV1 nasceu de uma produtora. Sim. Era a produtora TV1, do Sérgio Matamelo, ex-correspondente da TV Globo, que saiu da Globo e trouxe o background dele de produção de conteúdo jornalístico mesmo. Então, já estava inserido de uma certa maneira em vídeos, especificamente, apesar de não estar... 100% nesse foco, até porque lá era bem separado. Só que, se a gente fizer aí uma aceleração rápida, hoje o digital é vídeo. 80% do conteúdo consumido é vídeo. A gente vai entrar, vai falar bastante disso então, aqui. Então, vou parar por aqui. Gente, eu tô terminando o primeiro bloco com o Bruno. Esse primeiro bloco foi só pra gente entender quem é o Bruno, saber um pouquinho dele. E agora, no segundo bloco e no terceiro bloco, eu quero falar muito do que ele faz hoje. Vamos e nessa. Que eu acho que é realmente... ele trabalha realmente com essa nova forma de fazer comunicação.
Para mim, o mundo, eu falo isso sempre com a fotografia e tal, sim, nós vivemos uma revolução que é em tudo, mas na comunicação é uma nova forma de fazer comunicação. Sem dúvida alguma. Eu acho que vocês têm essa pegada muito clara, lógico, todo mundo é jovem lá, entende muito esse mundo. Então, eu já volto já com vocês e com mais um papo aqui com o Bruno da Blues Produtora. Você está ouvindo o programa Cultura Visual, com Ricardo Rojas. Estamos de volta com Cultura Visual e eu estou aqui com o Bruno, da Blues Produtora, Produtora Blues. E a gente estava falando um pouquinho dele, quem é o Bruno, e agora eu quero saber, eu quero que ele conte para a gente um pouco de como é que funciona a produtora? Qual é esse formato que ele faz hoje, que a produtora trabalha? Não é uma mega produtora, como a gente sempre ouviu falar das O2 da vida, Bossa Nova, as grandes, sim, e antigas produtoras. Mas o que eu acho é que esse formato é o formato atual e formato de futuro. Conta um pouco do que vocês fazem lá. Assim, posso falar que a coisa mais bacana, que todo mundo conhece, as pessoas são, é o Pipocando. Com certeza. Acho que a Blues hoje é o que é no mercado por conta dessa outra frente. Então, mas ela começou com isso? Não. Não começou com o Pipocando? Não começou com o Pipocando. Então vamos lá. A Blues, no primeiro bloco falei já o nome do fundador, é o Bruno Bock, que é um dos apresentadores do Pipocando e do Pipocando Música. Ele é o fundador. Então, ele começou a carreira profissional dele já sabendo que ele queria ter uma produtora. Tá. Só que na época foi a produtora da sobrevivência. Carnaval não, casamento, festas, qualquer coisa que aparecia, ele vendeu o ninho dele, pegou uma câmera e saiu trabalhando. Ele era casado na época, então era ele e a esposa como sócios. E depois de 2 ou 3 anos eles terminaram. E aí foi quando entrou o Samuel Costa, que é um dos sócios até hoje. Tá. Samuel Costa é nascido também na indústria. Ele é o menino maluquinho do nosso do filme do passado, né? Então, ele cresceu no set de filmagem, ele continua conosco, dirigindo os trabalhos até hoje. Mas, enfim, a Blues nasceu disso, de uma vontade do Bruno Bock, mas depois desse término de relacionamento, ela com 3 anos... o Sama, ele era de agência de publicidade e falou, cara, vamos atender a RTV. E aí tudo começou. Então, nesse momento do mercado, a gente está falando mais ou menos de 2008, mais ou menos, as empresas tinham 5 milhões para fazer um filme publicitário, que eram aquelas produções bizarras, com helicóptero, gruas, 500 pessoas no set para gravar, e tinham 10 mil reais para fazer um vídeo para o YouTube. O YouTube, nesse momento, ele era uma plataforma de retenção, de viralização, e não de retenção, como é hoje. Então, Não, era muito no começo dessas plataformas. Porque, assim, em 2008, acho que o Instagram começou em 2009, 10. Mais ou menos. Foi 10 anos. Então, assim, 10, que pra fotografia foi onde começou a mudar tudo. Foi. Eu lembro que o 3GS, o iPhone 3GS foi o primeiro aparelho que as pessoas podiam fazer uma fotografia mais bacana. Sim. E o Instagram veio logo em seguida, onde era uma plataforma de imagem. Então, isso mudou a cabeça do fotógrafo. Totalmente. E você está falando que na área do vídeo, essas plataformas também começaram naquele momento a chacoalhar o mercado, né? Sim. Falar, olha gente, existe isso também. E como você diz, o filme era uma coisa glamourosa, cheia de dinheiro, naquela época, e todo mundo torcia o nariz para as outras plataformas. Exato. É o que hoje a gente enxerga como rasgação de dinheiro do mercado publicitário mesmo. Yes. A gente é totalmente contra o que é feito hoje, mas vamos contar o histórico até chegar aqui. Então, nesse momento, com essa verbinha de 10 mil reais, vou falar uma cervejaria. Tinha lá o vídeo de 5 milhões, que gastava depois mais 10 de mídia, né, para ser visto. É um roubo. E aí tinha 10 mil reais que era para os jovens assistirem um vídeo também na internet, que era o YouTube até então. Não era nesse formato de canal, você postava um vídeo lá em cima de um usuário X e deixava rolar. E a gente fazia esses vídeos. Então, a Blues nasceu e o DNA dela está totalmente linkado ao desenvolvimento da plataforma YouTube. Então, nesse momento, o YouTube era isso.
No final, ele é uma plataforma de retenção e hoje a gente tem os nossos projetos. Já explico. Tá. Nesse meio do caminho, atendendo no mercado, a gente fez um projeto para a Sky, que é um cliente até hoje, não a Sky Vodka, a Sky de televisão. O Sky Vodka, vocês podem até procurar os meninos. Podemos fazer. A Sky Televisão por assinatura, via satélite, era um cliente nosso e a gente fez o primeiro brand channel do Brasil, que foi um projeto chamado Sky Connect. Para o Sky Connect, a gente contratou 4 jovens. Foi quando a gente conheceu o Rolandinho, que hoje é um dos sócios e apresentador do Pipocano também. E ele era apresentador desse programa para a Sky, que era no YouTube. Nessa época, o YouTube já era formatado em canal e a gente falava com os filhos dos clientes da Sky para fidelizar. E você tem filho? Tenho. Quem é que enche o saco para algumas compras na tua casa? É o filho, é o principal influenciador. Ele que é a Discovery Channel, o Sport TV para ver alguma coisa, mas os canais infantis também. Então a gente criou um programa no YouTube onde a gente falava com os jovens, fomentando a programação da Sky. Beleza. Minha filha mais nova nem assiste televisão. A maioria dos jovens hoje é assim. Não assiste. E tudo que ela assiste é tudo via computador. Ela mal fica na frente da TV. Se ela conectar o computador na TV. Tanto que os novos programas de TV estão sendo baseados com a força dos youtubers também, né? Não só dos youtubers, dos influenciadores no Instagram também, de chamá-los para comentar, para fomentar de algum jeito ali, para que a pessoa ligue a televisão, senão não liga. Eu acho que só grandes eventos ao vivo hoje, como esportivos, premiações, é o que a juventude... As pessoas ainda mais novas assistem ainda, porque, é uma chance, é ao vivo e tal. Não tem onde. Às vezes não tem outro canal para assistir, porque se tiver, talvez vai ignorar a televisão, vai continuar na plataforma que ela está acostumada e ela gosta. Enfim, a gente já vai falar desse momento. Mas é só para... Vou tentar ser rápido, tá? E aí a Sky mudou a diretoria toda, esse projeto foi descontinuado em 2014. E foi quando o Bruno Bock, o sócio fundador, ele dirigia esse programa, tinha contratado o Rolandinho. Tá. Rolandinho saiu de Socorro, interior de São Paulo, para morar em São Paulo por conta disso. Rolandinho falou, cara, eu quero ficar em São Paulo, o que eu faço? Aí deram lá um job para ele qualquer, para ele morar na produtora. Mas aí ele morando na produtora, convivendo, eles falaram, cara, a gente estava fazendo isso para um cliente, vamos fazer para a gente. Lógico. Então o Pipocano nasceu dessa história. Dessa história. Da desistência de um projeto que era pago para um cliente. Veio a ideia de criar o canal, que era para falar de cultura pop no geral. Com o tempo ele se especializou em cinema e séries. Sim. E daí a gente abriu uma franquia, hoje a gente tem o Pipocano Games, o Pipocano Música, que conta inclusive com o Júnior Lima, que esse ano está um estouro por conta da volta de Sandy Júnior, e o Bunka Pop, que é um canal para falar sobre cultura pop japonesa bem específico. Então, a gente aprendeu que esse formato daria certo, e aí a gente criou influenciadores próprios, canais próprios para a gente fazer isso. A gente continua atendendo no mercado, então se você quiser fazer vídeos conosco, a gente consegue. Se você tem uma marca e quer fazer um canal de YouTube, a gente pode fazer seu canal, então a gente continua atendendo o mercado. Mas nessa outra frente dos canais próprios, a gente ganhou uma diversidade de negócios, desde o merchan para o vídeo, até programas de televisão que eu posso fazer com a parte da produção, do artístico e da audiência, e mais a parte artística, que se você quiser só o meu artista lá, o meu influenciador, para ir num evento, fazer uma ativação, a gente tem também. Então, a Blues hoje está formatada nesse... E ela funciona muito bem. Funciona. Como qualquer empresa, temos nossos deslizes e dificuldades. Dificuldades do mercado em geral, né? Sim, são 50 pessoas. A gente está falando de YouTube, 80% é jovem, e jovem assim, de 25 anos. Esses jovens a gente coloca para liderar a equipe. Então, assim, não tem problema você ter 18 anos e ser o melhor numa coisa, a gente vai te colocar como chefe. Não tem problema, não tem idade, não tem o bigode branco, não tem problema se você não fez faculdade. A gente está realmente interessado com o entendimento daquela pessoa para essa nova comunicação. Se você sabe desenhar thumb e ela vai me dar clique, não importa o que você fez, meu brother. Você pode ser advogado, você quer desenhar, vem desenhar com a gente. Você pode ter 14 anos, se permitirem legalmente você ser um jovem aprendiz, venha. Então, é isso, é uma nova muito cultura. Muito bacana. A gente está encerrando o nosso segundo bloco aqui com o Bruno. Passa rápido, né? Passa muito rápido, né?
Você tem que voltar aqui outra vez, porque a gente tem muita coisa para falar. E o que eu queria dizer agora, nesse encerramento do segundo bloco, é, cara, você pensa exatamente... Quer dizer, eu penso exatamente como você vive no mercado. É, e pessoas da minha idade, ainda mais da área da comunicação, evitam pensar isso, né? Porque fala... É preocupante, não, porque eu tenho que me adaptar. Eu não sou nativo. Sim. Eu sou um imigrante, entendeu? Eu tenho sou que aprender. Velho. Não, então. Não, eu tenho 32 anos, mas... os jovens falam umas coisas lá, eu falo, cacete, é mesmo. É, mas isso você imagina pra mim. E pra minha geração. Sim. E a minha geração, eu vejo que assim, a gente veio. Fotografei muito, e a minha área era publicidade. É, a minha primeira transição foi do filme pro digital, câmera digital. Sim. Que não mudava muito, eu continuava sendo um fotógrafo da mesma maneira. Mas quando muitos torceram o nariz. Muitos, eu relutei. E tive que assumir, sim, porque não tinha jeito. E agora, de novo, não tem jeito, não tem volta. E isso que você comentou, as crianças, os jovens, eles também não estão tão preocupados em ter um diploma. No meu meio ali... É, não, mas eu vejo a minha filha mais velha, ela está terminando arquitetura, mas assim... Para ela, está terminando porque a gente quer que ela termine. Mas o diploma para ela não vai significar tanto quanto significava na minha época. Sim, eu concordo. Então, assim, mudou muito, muito. Essas gerações, é o que você diz, ah, o cara de 18 anos sabe desenhar, sabe fazer. Não importa o que ele fez, o que, que ele é, o que... Não, é aquilo que eu preciso. É com isso que vai trabalhar. E eu acho que, nesse sentido, a profissão deixa de ser um trabalho, sabe? O peso. Uma coisa que o cara sabe fazer, é natural para ele. Ele não vai ser um sacrifício. Ele tá indo para um lugar ou tá tendo que fazer alguma coisa. Sim. Eu acho que nisso é que muda muita coisa nessa geração e nessa nova forma de viver que a gente tá começando a viver. Eu acho que tá todo mundo buscando trabalhar com mais prazer e com o que gosta. E muita gente sabe o que gosta e talvez não tenha nem dinheiro ou tempo para fazer uma faculdade. Só que o cara é bom naquilo. Exato. Vamos puxar ele pro mercado, porque... Talvez um médico, um advogado tenha que estudar e precise do diploma ainda. Eu ainda nem acredito mais nesse formato, talvez tenha que mudar. Mas na nossa área de comunicação, do aprendizado contínuo, amanhã o YouTube já não é o YouTube de hoje. Exato. O Facebook ontem falou um monte de mudança. Cara... Bom, a gente já volta com o terceiro bloco. Mais informação e mais conteúdo do Bruno, que é dessa geração que vive esse momento. Até já, gente. Você está ouvindo o programa Cultura Visual, com Ricardo Rojas. Oi, gente. Estou de volta aqui no terceiro bloco do Cultura Visual com o Bruno, da Blues Produtora. Bruno, a gente fica batendo papo aqui no nosso intervalo. É muito bacana, gente, porque ele já falou um monte de coisa que eu queria que ele tivesse falado no ar aqui, para ficar registrado. Mas eu vou tentar puxar algumas. Vê se eu falo. Bruno, a gente estava comentando aqui sobre essa nova forma de fazer comunicação e que vocês estão inseridos nisso, né? Sim. É uma turma muito mais jovem. A gente sabe que a produtora tem os canais, trabalha muito bem no YouTube. Vocês são os principais canais que vocês têm, que são proprietários, né? Sim, todos. Esses programas. Como é que você pode descrever pra gente o que você acha do futuro da publicidade nesse país? Ah, que pergunta sacana. Bom, todo mundo sabe. Bom, eu posso falar. Vai, fala. Eu acho que as grandes agências estão quase. Eu tenho assim, eu trabalhei dentro de uma agência de publicidade, uma grande, meu estúdio era associado a essa agência. E eu sempre vi o quê? Agência de propaganda ganha dinheiro vendendo mídia. E é isso. E hoje a comunicação está nas redes sociais. Exatamente. E ela vende mídia... Com um único influenciador. Com um único influenciador. Você faz tudo. Então, ele fala algumas coisas que para ele é muito natural, para mim não é tanto. Então vai, vamos lá. Vamos lá. Sim, eu acho que as agências, elas não estão... Porque elas têm muito dinheiro ainda. Tem grandes grupos de comunicação e eles são todos... atrelados de um jeito ou de outro com as grandes mídias, com as televisões e com tudo. Então, tirar o poder desses caras vai ser duro. Não, acho que não quebra esse mercado. Como vão trabalhar, eu não sei. Não, mas vão ter que se adaptar. Já estão. Eu vejo que eles batem um pouco a cabeça, mas estão tentando veio entender. Veio da onda do on e o off. O que era o on, o que era o off. Nossa, tinha granas de on que era mais barato do que de off. Ninguém queria ir para aquilo. Daí o on veio e pegou tudo. Agora vem a influência. Que
influência. Você é influente. Influencer. Eu sou, todos somos. E o mercado está enxergando isso cada vez mais. O que significa, no meu entendimento, quando todas as marcas entenderem que todos somos influenciadores? Que esse dinheiro dos 10 milhões para um flight de Globo, ele vai gastar 1 milhão, se não menos. Menos. E vai fazer ação com todo mundo. É. E foda-se. É. Com você, que mas não isso é já está acontecendo. Já. Então, hoje você pega empresas que estão trabalhando com micro-influenciadores, os caras dão R$300. A pessoa fala para 1.000 pessoas que ela tem, para 10.000 pessoas. Não, e direcionados. Direcionados. Então, se eu sou um cara, e eu sou mesmo, eu tenho um Instagram onde eu falo de bebidas. Então, se você é menor, se você é menor de idade, não entra lá. Se é maior, vem comigo. Cara, você já gostei, hein? Tem bons drinks ali. Mas vamos lá, eu tenho 13 mil pessoas, mais ou menos. É. Cara, se vem uma marca de cerveja, de gin, de qualquer coisa, e fala comigo, o que é mais efetivo? Eu sei, lógico. Gastar R$500 comigo, ou R$1.000, ou R$2.000, se eu cobrar 5, caracas, tô felizão, e não vão me pagar isso, você sabe. Mas para fazer talvez o mesmo resultado... comigo, eles teriam que fazer uma ação num bar fechado para chamar algumas pessoas, ou fazer uma ação numa revista específica que custa 50 mil. Cara, e eu sou o conteúdo, eu sou a audiência e eu sou a produção. Com ele, de novo, o celular. Então, eu mesmo vou me gravar, eu mesmo vou fazer com a luz ruim de casa, e o público já entende, já quer esse conteúdo. Então... Cara, esquece o grande filme publicitário. A partir do momento que você vê a Globo liberando imagens de celular do público, pedindo o filme na horizontal para falar... tudo. Não, o público, ao meu ver, já não está mais preocupado tanto com a estética. Para um filme, para novela, show. Para conteúdo, seja lá o que você for consumir, o jornalismo, um aprenda a fazer tal coisa, cara... Pode estar ruim. Uma coisa que eu acho importante. O áudio. Se o áudio tá bom, esquece da qualidade da imagem, eu acho, sabe? Definição mais. Eu posso estar enganado, mas eu acho que a minha dúvida, assim, é uma coisa que eu venho tentando entender já há um tempo, e você que está nessa área pode me falar se eu estou certo ou estou errado. Eu comecei a ver alguns youtubers super conhecidos com... milhões de pessoas seguindo, inscritas e tal. Minha filha fala, pai, não é seguidos, é inscritos, tá bom? Seguidores é no Instagram. YouTube é inscritos. Eu comecei a ver alguns caras e aí fui questionar o conteúdo. Mas o que eu percebi? As pessoas não seguem eles especificamente pelo conteúdo, pela qualidade da imagem, mas sim pela autenticidade que aquele cara passa. E aí eu volto a falar da minha época de fotógrafo, e eu falo isso, eu já falei até em palestra, o que eu sempre fiz foi uma mentira. Todos os anúncios de revista que eu pegava, que eu fiz, era uma mentira. Nós somos formados em mentiras. O produto não era um produto, era um mocap, a pessoa não era um funcionário, era uma modelo, era tudo, era uma maquiagem diferente, então era tudo uma mentira, às vezes quando não era uma montagem do ambiente e tudo mais. Então tudo que eu fiz era uma mentira. A pegadinha é fake, tudo combinado. Exatamente. E eu vejo que nesses canais, esses caras, eles são muito autênticos, eles são verdadeiros. Ali não tem mentira. É o cara, no dia a dia dele, falando com o público dele. Exato. Não importa quem seja, se é uma pessoa, se é 10 milhões de pessoas. Sim. Ele tá lá fazendo uma coisa que ele gosta de fazer, do jeito dele. Tô errado? Não, tá certo. Só que aí eu enxergo dois... Ele tem um lado olhar... comercial dele. Não, nem o comercial ainda. É o lado do que é esse influenciador, esse youtuber. Eu enxergo que, talvez para um público ainda mais novo, a pessoa segue ou é inscrita naquele canal por conta da autenticidade. Então, eu como criança aqui, eu me enxerguei com aquele outro adolescente que faz uma coisa com o que eu quero fazer. Ele joga videogame de um jeito melhor, ele joga futebol, ele conhece o jogador de futebol que eu sonho. Beleza, eu vou segui-lo e olhar os conteúdos por conta disso. A minha frente ali na Blues, onde eu tenho os pipocanos, é pelo conteúdo, realmente. Tá, não, porque mas ali é uma outra pegada. É uma outra pegada. Porque quando eu me refiro a esses youtubers... Porque vocês têm um programa, né? É um programa. Eu falo,
Esses famosos. Não, mas que é o cara sozinho na casa dele. A autenticidade é a palavra. O cara fala do dia a dia dele. Ele não tem ali um assunto específico, por exemplo. Você tem no teu Instagram o da bebida. No teu programa você tem também um assunto específico. Que aí sim, muita gente vai seguir, mas com essa característica diferente e nova. Sim. Mas o que eu falo é que... E realmente é isso que eu vejo. Esse pessoal mais jovem vai atrás do que tem a ver com ele. Eu, por exemplo, vou adorar seguir o teu Instagram, porque tem tudo a ver comigo os drinks. Até tem uma brincadeira com alguns amigos onde a gente experimenta Negronis por aí, pro São Paulo. Ah, que meu Negroni é bom, hein? Então, já vou qualquer dia experimentar e eu vou dar a nossa nota. Tá bom. Então a gente tem umas brincadeiras. Sim. Mas por isso que eu seguiria um canal desse. Sim. Um feed desse. Agora, nos canais, eu vejo que são milhões de pessoas identificam com o cara. Sim. E é o cara, ele é autêntico, ele não tá fazendo... Eu lembro, a Mobigrafia foi chamada por uma marca de motocicleta, para Triumph, a fazer um trabalho para lançar o Instagram deles no Brasil, uns anos atrás. Eu chamei 5 Instagramers, alguns fotógrafos. Eu não falei para eles como eu queria que eles fizessem a foto. Não tem aonde que falar eu queria. Mesmo. Eu falei, faça do seu jeito. E isso tem uma característica dessa rede social, né? O cara tem o perfil dele, ele posta do jeito dele, ele tem a maneira dele postar, porque é o público que vê o cara daquele jeito. E essa é a minha briga diária. Fecham um projeto com Pipocando, aí o Bock tem um jeito de fazer as mídias dele e o Rolandinho outro. Aí eles querem que faça a mesma coisa para os dois. Não, gente. Exatamente. No canal do YouTube, eu tenho um formato padrão, é assim. Isso é legal. No Instagram, putz, o Rolandinho quer fazer de um jeito assim e o Bock é assado. E é diferente, ainda somos pessoas físicas separadas, né? Então, e pessoa física, não podemos esquecer que somos indivíduos, logo, individuais. Então, vamos cada um fazer uma coisa numa linha certa? E essa é a briga, porque o cliente ou a agência, muitas vezes, está até com uma preguiça de fazer briefings separados. Ou tem medo, porque ainda é um mercado muito informal e de alguns influenciadores que não são nada profissionais, de, putz, sair uma merda aquele conteúdo. Mas não, a partir do momento que você escolheu aquele cara... Confie nele. Exatamente. Ou não escolha ele. Exatamente. Se você escolheu ele, deixa ele fazer. Óbvio, tem a famosa listinha com os dos don'ts, então o que precisa e o que não pode. Tá. Passa isso e deixa o cara brilhar. Mas é exatamente isso. Cara, eu vejo que aí vai o talento da pessoa. Exato. Se você escolheu o cara, por algum motivo você escolheu. Então deixa ele fazer, não é você que tem que falar para ele o que você quer que ele faça. Algumas marcas já têm respeitado bastante isso, mas vamos lembrar da nossa cadeia de comunicação dos famosos intermediários. Sim. Então vou tentar desenhar a cadeia mais completa aqui. O cliente contratou a agência de publicidade, que teve a ideia, brifou uma dessas empresas que são birôs de influenciadores hoje, que falou com o agente do influenciador, que então falou com o influenciador. A gente está falando de uma cadeia de 5 intermediários. Nossa. Não necessariamente 5 pessoas, podem ser 15 pessoas, né? 3 em cada empresa, pelo menos, a gente está falando com 15 pessoas até chegar a informação correta naquele influenciador. A hora que volta, o briefing que era só falar amei esse refrigerante, o cara está dando cambalhota em cima da latinha, jogando para cima, jogando para o cara... Chamando os pais para um jantar, para todo mundo falar, amei esse refrigerante. Não era nada disso, cara. E perde-se um tempo. E muitas vezes isso vai para o ar. Né? Porque não volta certo. Não e aí, puta, é isso mesmo, publica, tá na data. E aí o público olha e fala, caralho, que... Não tem nada a ver. Que ação furada. Era só ele ter tomado e falado que refrigerante gostoso ia ser melhor, é o jeito dele. Então... Mas você acha que isso é uma questão de adaptação? Amadurecimento, eu acho. Porque... E aí também eu acho que vem muito das agências, que elas querem segurar. Imagina, você paga um FII mensal milionário para eles, o diretor de criação tem que falar, não, isso aqui é coisa minha. Isso é coisa minha. Não é o influenciador que está fazendo o meu trabalho sozinho. Exatamente. E na verdade é. É. Se o cara é um creator, né? Não, não chamo de influenciador. A gente fala muito influenciador aqui. Mas como eu disse, você é um influenciador, eu sou, ela é, todo mundo é. São os creators, né? Os geradores de conteúdo, os criadores de conteúdo. Se o cara cria conteúdo, meu amigo, deixa ele criar. Lógico. Se você compra um publi editorial no meio mensagem, você vai passar o que você quer, mas quem vai escrever é ele. É a editora dele e vai sair nas palavras deles. É. E eu tô confiando que eles vão escrever da maneira correta. Isso vale no mundo dos criadores. Só pra gente encerrar, que a gente já terminou o tempo, né, Larissa? Desculpa, Larissa.
Não, só para a gente encerrar. Não, o papo é demais. E esse assunto me interessa muito. O que você acha que vem por aí, num futuro próximo? Caceta. Não, o que vocês estão tramando? Bom, vamos lá. Eu acho que vídeo veio para ficar, né? Isso não é um segredo. Desde 2010 já se fala... Vocês estão ouvindo, hein, gente? Sim. Desde 2010 se fala... 95% do conteúdo consumido na internet até 2020 vai ser vídeo. Eu acho que a gente está aí numa média de uns 80%, assim, do grande volume de conteúdo consumido na internet são vídeos. E para, olha para o umbigo e lembra quando você entra numa Globo.com. Você lê a notícia inteira ou aperta o play? Então, né, essa resposta acho que está dada e é simples para todo mundo. Então, vídeo cada vez mais. Seja YouTube ou outras plataformas, Instagram, não sei. Então, As fotos, aí você pode dizer mais do que eu. Acho que você conhece mais desse segmento para dizer, mas eu acho que essa foto de... Eu vou chamar de baixa qualidade, não me bata, mas é comparado ao que a gente fazia no passado. Sim. Ela vem para ficar uma também. Uma foto mais verdadeira, talvez. Mais verdadeira, mais simples. Mais rápida, você mais ágil. Eletricista, não, eu diria que assim, um bom olhar resolve. Resolve. Eu não preciso ter um caminhão de equipamento. Também acho. Um bom olhar resolve... E passa o recado. Também acho. E aí o que eu acho que é uma tendência talvez mundial, ou talvez mais no segmento, no mercado brasileiro, as lives. Live eu acho que é algo que tem crescido. Tá aí, hein? Esse é um ponto. Agora, podcast já... O brasileiro tá consumindo bastante agora também. É um formato já bem diferenciado. Quer dizer, antigo, mas agora que tá em ascensão no Brasil, principalmente... Mas live eu tô vendo muita gente fazer de um jeito diferente. E eu acho que aí tá o pulo do gato também, dos creators, de chamarem, de talvez um... Chamar a mídia televisiva para perto. Tá. Então, o que eu acho? Lembra que eu falei, os poderosos não vão sair do poder? Eu acho que não vão mesmo. Então, ou vamos brigar com esses grandes e a gente vai ser engolido, ou a gente, de algum jeito, vai aprender a trabalhar juntos. Então, o que eu acho? Acho que eu vou mais para esse caminho. Quando o Pipocano faz a segunda tela do Oscar com a TNT, eu falo, putz, isso pode ser um caminho. Porque a TV continua fazendo o que ela se propõe a fazer, o criador continua fazendo o que ele se propõe a fazer, e está todo mundo feliz e sorridente, porque está todo mundo ganhando audiência e dinheiro com seus patrocinadores. Então, eu acho que uma grande tendência do mundo vai ser tentar aliar os poderosos da mídia, que não estão com a audiência mais em suas mãos. Sim. Aliados a eles fazer a união disso tudo. O ciclo vai ser muito parecido com o que tem hoje, mas de um jeito diferente. Tá. Assim, de um jeito diferente. Eu acredito nisso, pelo menos para os próximos 5 anos, senão o mercado quebra. É. E não vão deixar acontecer, não tem como. Então é o que eu acredito. Não em novas mídias e plataformas, tentei falar um pouco mais de negócios aqui. Legal, Bruno. Gente, a gente já até estourou nosso tempo, a Larissa está com uma cara feia para mim ali. Não, ela é uma querida. Ela nem me xinga muito. Gente, muito obrigado. Estamos terminando mais um Cultura Visual com o Bruno Marossi, da Blues Produtora. Obrigado. Bruno, brigadão. Imagina, obrigado você. Quando chamar de novo, rende papo aqui. Não, daqui a pouco a gente traz todo mundo dos pipocando aqui para vir bater papo. Vamos fazer essa. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado. Termina aqui o programa Cultura Visual, que traz entrevistas, tecnologia, produtos e serviços que impulsionam a revolução digital presente no nosso dia a dia. O programa Cultura Visual é apresentado pelo fotógrafo e publicitário Ricardo Rojas todas as terças-feiras, às 15h, com reapresentações às quintas, às 9h e aos sábados, às 20h. Aqui na sua Rádio Mega Brasil Online, que agora também é TV. Acompanhe o programa Cultura Visual, também com imagens, no nosso canal do YouTube. Informação, entretenimento, conteúdo exclusivo e relevante você encontra na Rádio TV Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.